Marcelo, o que você tá fazendo aí, Marcelo? Uma cachoeira aqui, ó, na beira-mar. Cachoeira? Ué, Que cachoeira é essa? cachoeira muito boa, viu? Mas isso é um cano, Marcelo. Tem mais água doce. A melhor água aqui, ó. Na beira-mar, pessoal, ó. Mais gigante desse, Melhor ele tomar lugar é banho aqui, pô. ó. E água doce, hein? Água do mar, Marcelo. Vai tomar banho de Não é água do mar, mar, não. O rapaz falou que não é água do mar, não. É água doce. Dá até pra beber, né? Não é água doce? É água doce ou não é? Pode ele ali, não, tá ele aí. Ela pegou ele bonito aí. Ei, pessoal, bom, viu? Aqui no Leblon, ó. Melhor do que uma cachoeira. Aí toma banho de cano, né? Meu irmão, corri com medo, não dá praia. Por que, Marcelo? Pra tá gelado, era. Bom demais, viu? Show!